R$ 53.500. Olha os atentos aí, né, meu querido Clomadinho? Prefeito, dá um confere aí, prefeito. Não, desculpa. É, porque ainda tem uma representante da Caixa Econômica, que foi solicitada para aparecer. Tivemos uma representante da Caixa Econômica Federal aqui, para que se faça presente. Tá? É uma maneira da gente fazer a transparência dentro da minha família. Se não compareceu, vai ser o nosso querido, o nosso conselheiro fiscal, que levou a mão. Muito bem colocado, lembrando que as promoções da CDL são todas certificadas e autorizadas pela Caixa, regulamentadas e dentro do plano de toda a promoção. Depois, quando acabar, só vista que as 20 para as 9 nós vamos ter os fogos. E às 9 horas, os fogos. Lembrando que 21 horas é o nosso reveillon, não é isso, prefeito? Nós teremos a queima de fogos pelo aniversário da cidade, 20 para as 9 é a concentração, e já já que a gente tem aqui no sorteio, a defesa pela continua do show. Assim que tiver o ano, pode chamar aí, hein, presidente? Quem vai levar o carro, levanta a mão, quero ver. Eu mesmo, tem que dar uns 40 graus, não vai dar. Mas vai, vai, nós vamos piorar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos só. Vamos lá. Tem muito flamenguista aí, não? Tem corintiano aí? Tem palmeirense? Ixi, Maria. Tem vascaíno? Ô, louco! Tem colorado aí? Saiu o primeiro vale-compra de R$ 500. Então vamos fazer um mistério. Primeiro vale-compra de R$ 500 sai para quem, presidente Félix? Saiu para o nosso associado e participante, italiano, grego, ali no centro. Opa! Globalizado de PSD2. Tem a dona da empresa, em nome de uma empresa, na medida de Rio de Janeiro. Também o vale-compra está preenchido correto, todo o CNPJ, endereço, nome. Mecânica Ativa Limitada. É da Avenida Rio de Janeiro, 4150, é cliente do Italiano Rio, aqui no centro. Parabéns, se tiver alguém presente aqui, gostaria que tivesse comparecesse aqui. Mecânica Ativa aqui de Pomerol. Faturou então o vale-compra de R$ 500. Legal, são dois. Tem mais um ainda, mais um vale de R$ 1.000. E depois, qual é o último prêmio mesmo, presidente Félix? Qual é o último prêmio? O último não, o primeiro prêmio. O primeiro prêmio, o último sorteio. O primeiro prêmio, o automóvel que tem em sincero. Então, quatro portas, bonito, ABS, RBS, então não tem área de direção. Mas é, em caso do valor, 33.500. Presidente da CDL e todos os seus associados, porque acreditam no comércio, acreditam no setor de Pomerode. Natal premiado, perto de R$ 40.000 de prêmios valendo mais de vale compras. E também, tá, podia entrar aí dentro da luta, dá uma data aí para ajudar, né, galera? Ficaria bom também, né? Lembrando que 21 horas, né, prefeito? Tem a queima de fogos, é o nosso reveillão, é a nossa comemoração pelos 59 anos. Valendo agora R$ 1.000 em vale compras.
CDL e toda a diretoria azul também mexendo, porque são 800 mil cupons, mais de 800 mil cupons participantes dessa promoção que veio para ficar. CDL tem realizado o seu trabalho de forma responsável com uma grande diretoria, sendo um pilar importante para o seu associado, comentando não só aos seus associados, mas a você que prestigia o comércio do comedor. Natal premiado. Quase lá, presidente, mexeu, saiu, R$1.000. Está legal, preenchido corretamente, nome, endereço, CPF, RG, telefone, resposta, qual é a entidade que faz o trabalho privado do Meruda? Qual é a entidade? CPF do Meruda. Aê. Vamos lá, o ganhador do Vale Compra de R$1.000 é cliente do supermercado Randers. Opa! Grande Joel! O supermercado Randers teve o premiado essa noite. Valendo, valendo, valendo. Ele, o Ricardo Randes, que fez as compras lá do Ricardo Randes, é da rua Gustavo Raul, do Pessoreiro, né? Posso falar? Quer falar? Olha, tá chegando a hora. Então vamos lá. Quem faturou o Vale Compras de? Sobrenome? Peraí, deixa eu fazer tudo um suspense. Natal premiado CDL, Vale Compras de R$1.000, sai pra quem? Osmar José Ostemer. Opa! Osmar José Ostemer é o sortudo dessa noite com o Vale-Compra de R$1.000. Legal! Se estiver presente também, depois chega aqui na frente e a gente vai combinar como fazer a entrega do CPF. Beleza, em nome da CDL, nosso muito obrigado. Lembrando que agora para fechar, tem o Fiat Mobi e de 0 km. Nós vamos ficar 33 horas rodando aqui, para dar chance a todo mundo, viu? Que transferência, estou brincando. Nós vamos lá, lembrando que às 9 da noite tem, em especial, show de fogos de artifício. Zé, oi. Tá saindo muito fácil, né? Tá, tá bom. Vamos rodar mais um pouco, né? Vamos. Vamos lá, gira, gira. Peça por ter aula, vamos rodar mais um pouco. Mãozinha pra cima, energia positiva, sim. São quase 800 mil cupons. Vou brincar porque não levantar a mão, mas não levantar. Vai levantar a mão todo mundo, né? Que lucro, essa dúvida. Vamos lá, vamos lá. Começa lá. O que está valendo agora, Félix? Eu esqueci qual é o próximo prêmio, o último prêmio agora? O primeiro? O último prêmio sorteado é o primeiro prêmio da promoção. Via de Mobi Ace 0 km. Apresentando o Natal premiado CDL. Agradecimento especial ao Brindium, que a gente fez a compra em comedor do veículo para valorizar também o comércio local. A gente valorizou o comércio do comedor. Um abraço especial a todas as lojas que aderiram à promoção. Essas 3 meses e 20 dias de promoção. Uma maneira especial também a todos os consumidores brasileiros que... Quantos cupons? Quantos cupons? Aproximadamente aqui hoje 800 mil cupons. Mas eu já digo o seguinte, gente. Vai lá, vai lá. Essa promoção é maior que Indaial, é maior que Timor, com certeza, e se eu não me engano, maior que Indaial. E isso mostra a união da nossa comunidade, mostra o quanto o Pomerodense abraça a causa, abraça a sua entidade e valoriza o seu município, dá peso e força para que cresçamos cada vez mais. Ano que vem, o ano dos 60 anos, né, presidente? Com certeza. Só pelos cupons, nessas lojas, gerou mais de R$50 milhões, convertendo em R$50. Mas a gente sabe que muitos não têm atingido R$50 não pegaram o cupom. Mas nosso comércio tem potencial, o ano que vem, com certeza, estaremos ultrapassando essa aí. A gente está acreditando que em 2018 nós temos um pouco de retorno daquilo que a gente ficou estabilizado em 2016-2017. Com certeza, 2017 já foi um pouco melhor. E 2018, com certeza, estaremos aqui nesse mesmo local, brigando novamente mais um local. Então, vamos lá, né? Vamos lá, vamos virar. Passamos o 2018 muito melhor. E falando isso, né, Félix? 2018, um ano maravilhoso para todos nós, muita saúde, muita paz, dinheiro no bolso e a perseverança. Que dias melhores virão, sempre. É a força do acreditar. E vai sair o nome desse carro aí. Ah, já fechou a girada aí? É lá no fundão, é lá no fundão. Boa, menina, deu lá. Para vocês entenderem como é que... Ó, Félix, segura aí. Para vocês entenderem como é que a menina deu um pontinho dentro da urna e entrou tipo tatu na toca, assim, para poder retirar o cupom lá. E girou bastante. Mais uma vez, o nosso muito obrigado em nome da CDL, a promoção Natal premiado, como ele disse, a movimentação, milhões de reais de compras estão envolvidos, é, o fortalecimento do nosso comércio de Pomerode, valorizando essa cidade que também nos acolhe. Seja você nato ou de coração, o importante é que a gente escolheu ela para viver. E daqui passamos o nosso futuro. E quem, depois de ter falado um pouco, quem está tudo esse carro aí, hein? Não valeu.
Não? Não está preenchido corretamente. Ah, não, vai. Não vamos citar o nome, nem o detalhe. Porque o regulamento diz que tem nome, tem que ter nome, endereço, cidade, CPF, CNPJ e esse setor. E mais a resposta. Então é o seguinte. Faltou o CPF ou CNPJ e o nome está em indeciso. E lembrando que as promoções... Esse governo está mandado a peça de nome, não tem validade, não tem validade, porque o próprio regulamento diz, até o detalhe, eu esqueci que a diretoria mais a funcionária não pode ser validada. Você saiu do ponto, um dos diretores mais a funcionária não tem validade. Lembrando que é só quem compra e valoriza os participantes, vocês organizadores diretos não. E como disse o Félix, a promoção é editada pela Caixa e toda ela é promulgada e avalizada e legitimada pela Caixa Econômica Federal. De quem vai ser esse carro? Quem é que quer ouvir a Deus Vem depois aí? Vai dançar depois da carradinha, soltinho. Vamos de Belém, vamos de Chossi, vamos de Opa. Vamos com ela iniciando a olho, porque depois aqui, ó, começando o show, terminando a sobremesa no lugar ali, ó. Tá tudo certo. Vamos lá. Obrigado a você que acompanha em nome da CDL e mais uma noite de festa de recorde do público assim a gente espera. É o aniversário de Pomerode daqui a pouquinho, prefeito, faz um convite para os fogos ali, fala aí. Daqui a bem pouco tempo, 21 horas, nós estaremos iniciando o show de fogos. Então, assim que acabar aqui, a gente pede que quem quer ver o show de fogos, já vão se dirigindo, vai ser, como nos outros anos, lá no fundo, né, no morro que nós estamos no fundo aí, e como tem muita gente, vai demorar para chegar lá. Então nós pedimos aí que quem quiser assistir e quer ir lá nos fundos, assim que acabar, se dirijam para lá, que vão com calma, né, que vai dar tempo tranquilo, não é tão longe assim. Tá certo. Agora, Félix, como disse a Gladys, com calma, tranquilidade, todo mundo chega lá, né? Sem corrigir, tem muita criança, uma festa familiar. Agora vem o Valdeirinho aqui. Vamos ver o grito da galera aqui, uma versão animada aqui. Tem gente de Pomerode? É uma pomeranense, hein? Cadê? Eu tô com conta, bem. Segura aí. Cadê o grito de Pomerode? Agora é o seguinte, vamos saber se tem gente fora. Cadê o grito de quem ele fora? Cadê os suíços aí? Tá bonito, hein? Tá cheio de pomeranense. Agora com vocês, senhoras e senhores, quem fatura o Fiat 9.0 km, a campanha Natal Premiado CDL. Vai, Pérez! Vamos lá! O ponto válido. Quem comprou no Mocan Supermercado é cliente do Mocan Supermercado. Mãozinha pra cima. É moradora do bairro Ribeirão Solto. Já me diminuiu a parede, eu já diminuiu os 500. Para quem comprou? Oh! Quem comprou no Mocan? Na rede do não? Então, não, mano. Quem é que mora no Ribeirão? Caiu mais de 200, alemão. Agora com você, vai lá. É do bairro Ribeirão Solto. Primeira letra do nome só. Tá tudo certo. Aí você é a rua. A rua, vai. Vamos dar mais emoção. Vamos. É a rua Edinho Marco. Tá dando bom, tá? Já que bom. Peraí. Essa música tem emoção. É pra faixa fundo. Aí não dá, né? Então vamos lá. Lembra, senhoras e senhores. O nome da felizada. O sobrenome da felizada. Opa, tu quer matar o povo também, né, cara? É Talma. Opa. A sortuda da noite do ano do Natal Premiado 2017 da CDL é a senhora ou senhorita, deve ser senhora com certeza, Rosemary Gessler Talma. Rosemary Gessler, é isso? Se estiver aí, por favor, comparecer. Uma salva de palmas para ela. Gente, repete o nome, Félix, por favor.